Ao menos 201 locais de votação que foram usados nas eleições de 2020 mudaram de endereço. Os dados foram apresentados pelo Tribunal Regional Eleitoral. Com isso, tem alteração em 682 sessões eleitorais. Um exemplo são as que ficavam no Teresópolis Tênis Clube. Quem votava no local terá que se dirigir à Escola Ceará, também na zona sul da capital. Todos os locais que são trocados, a Justiça Eleitoral sempre privilegia ficar na mesma região. Geralmente os locais, quando são mudados de um para outro, é em função da acessibilidade, quando surge um local mais novo, mais acessível, os cartórios fazem essa alteração, trocam o local permanentemente. Há também os casos de troca emergencial, no caso de um dano na estrutura, por exemplo, de uma escola, ou o roubo da fiação, a falta de energia elétrica, essas coisas que podem dar problema na votação, então há essas mudanças emergenciais. Outro exemplo são as sessões na Escola Estadual Rio Grande do Sul, que também foram desativadas e transferidas para a Escola Técnica Estadual Parobé, as duas na área central de Porto Alegre. As mudanças afetam cerca de 150 mil eleitores gaúchos, 1,74% do eleitorado. As mudanças foram motivadas por baixa procura de eleitores nos locais, precarização da estrutura, como falta de energia elétrica ou de água e até falta de segurança ou de acessibilidade. Em todo o Rio Grande do Sul, 169 municípios terão algum tipo de alteração no local do voto. Os municípios com maiores modificações são Porto Alegre, Erechim, Farroupilha e Santa Maria. É importante que o eleitor, para evitar transtornos neste domingo, busque orientações sobre os endereços com antecedência. A relação pode ser consultada no aplicativo e-título e nos sites do Tribunal Superior Eleitoral e do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Sul. Já aconteceu muitas mudanças de local e de números de sessão. Então é sempre bom a pessoa entrar com os dados dela na nossa página e consultar para ver aonde exatamente ela está votando. E se puder, se já tiver o celular, um smartphone, baixar o aplicativo do e-título, que lá no e-título tem toda a informação atualizada, inclusive com a geolocalização no mapa.